Seguindo aquele modelo de vídeo que eu falei pra vocês, eu tô aqui no Nenê Oliane, né? A gente veio pescar, de manhã a gente começou a pegar os pequenos, agora começou a aumentar os peixes, então tô gravando pra vocês um negócio diferente. E como de costume agora estou fazendo meus vídeos, né, filmando pra vocês como é que funciona a estrutura do pesqueiro. Então vou mostrar pra vocês aqui, ó, a gente tá aqui é o restaurante deles, galera. Restaurante lindo que vai até aqui, ó, na beira do lago, o lagão é esse aqui, gigantesco, vocês já conhecem. Aí, ó, aqui começa o restaurante, aqui a primeira parte, né. E ali pra trás tem mais um pouco de coisa, né? Então, ó, entrei aqui na sombra, ficou melhor. Olha lá, que coisa linda. Então, o restaurante tá aqui. A gente tem aqui as mesas, tudo certinho. Coisa mais linda, galera. Uma comida muito boa aqui, um dos melhores restaurantes da região. Você pode vir com a sua família comer aqui. E tudo mais, né? Olha o aquarião que tem aqui. Aquário, excepcional. Calma aí pra não pegar claridade, ó. Tem um aquarião aqui pra você ver também. Ali a cozinha. Aqui a gente tem um banheiro. E aqui a gente tem um estacionamento, certo? Vamos passar por esse corredorzinho aqui pra mostrar pra vocês. A gente passou por aqui, galera. A gente tem um estacionamento, né? Que é onde para os carros, tudo mais. E o restaurante. Sobre valores, galera, a pesca esportiva aqui é bem barata. R$25 pra você pescar nesse lagão, desfrutar de peixes maravilhosos que tem aqui, né? O lugar é muito bonito. Tem um lago que ele tá vazio, não sei o projeto pra ele, né? Mas a gente tem um pesqueiro muito top aqui. Então, ó, tem esse lagão maravilhoso aqui pra vocês pescarem, R$25 inteira, 15 a meia, comida muito boa, marmitex, serviço beira de lago, sensacional, galera. Não tem nem o que falar da equipe do Matheus aqui, com a família dele, que toma conta, né? Então, vem pra cá que você vai gostar. Foram feitas solturas de peixes grandes aí, e é o que a gente tá tentando mostrar pra vocês hoje, show? Bora voltar nessa pescaria lá, que tá demais. Aí, galerinha, ó, a gente veio no Nenê Oliane de novo, atrás de pegar um peixe grande, e pegamos. Galera, frisa na coloração desse peixe, galera, olha a cor disso, olha o rabo dele, por isso que brigou tanto, galera. Eu não consegui filmar a briga pra vocês, porque ele deu a volta na ilha que tem no meio do lago, mas esse aqui, ó, Nenê Oliane, a gente resolveu gravar esse peixe pra vocês, que não dá pra deixar um peixe desse passar, né, galera, olha que coisa linda, velho, que diversão, garantido aqui no Nenê Oliane, olha lá, que peixe mais lindo, você é louco, velho, deixa eu chegar ali, chique no olho, mano. Aqui é lindo, né? É foda. É, não vai dar pé não. Galera, eu queria entrar com ele, mas não vai dar pé não. Vamos soltar ele aqui. Só. Aí é fundão, hein? Ó. Foi-se embora o bichão, galera. Show de bola. Mais um peixe aqui do Nenê Oliane. Um amarelaço, galera. Coisa, não é nem branco, é amarelo o peixe. Chega a ser uma coisa linda. A gente pegou no direitinho com raçãozinha de bacon da massa japonesa, galera. Sensacional, mas qualquer ração de bacon bate aqui também. Ação de bacon, no direitinho, a gente tirou esse bichão aí, galera. Show? Vamos voltar a pescar, ver se a gente pega mais um. Mas só isso aqui, já valeu o dia. Sensacional, né? Tamo junto, galera. Aí, galerinha. A gente mal filmou aquele branco. A gente jogou de novo. Bateu mais um, galera. Deu a volta na ilha também. Olha que peixe gordo, galera. Que peixe gordo. Coisa mais linda. Nenê Oliane com seus belos exemplares. Pra quem acha que é só peixe pequeno, não é não, galera. Tem peixe grande sim, tem peixe bom aqui pra vocês, ó. É mais um peixe bom aí, ó. Sensacional, galera. Olha a boca dele, zero, galera, zero. Tudo peixe de piscicultura. Doido pra brigar assim com vocês. Nunca foi fisgado na vida. Pode vir pra cá que eu garanto que você vai ter briga épica com esse peixe. A gente não consegue filmar muita briga por conta dele dar a volta na ilha. Mas só as imagens do peixe pra vocês saberem que tem, vale a pena, né? Vamos soltar ele. Liga aqui pertinho. Foi pra vida, galera. Beirada funda, pode fazer o tibum. Sensacional, galera. Você é louco. Vamos ver se a gente pega mais um ainda. Se quiser, a gente volta com vocês. Show. Vai ter um vídeo daqui. Galera do céu, olha só. Como que é seu nome, parceiro? João, olha o dourado que o João pegou aqui, galera. O maior dourado que eu já vi na vida, pessoalmente. Você tá maluco, velho? O tamanho da boca desse peixe aqui. Que bacana, galera. Pegou numa tilapinha grande no pino. Ai, boa. Aqui no Nenê Oliane. É mais um monstro lá que nem a gente sabia que tinha, né? Boa, muito boa, grande, galera. Vocês não têm ideia, muito grande isso aqui. Vamos soltar boa, aí. Boa, e boa pra nós, galera. Vamos voltar a pescar, que isso aqui foi demais. Galerinha, vou dar um arremesso aqui, ó. A retira que o Oderley lubrificou pra mim. A Naja voltou, né? Totalmente lubrificada. Pronto com o arremessinho, né? Vamos ver, ó. O tamanho do pino que eu vou arremessar. Vamos ver se a gente zera ela de linha, pra ver como é que tá. Fazer o teste aqui.
Ó, galera. Quase zerou. Dá pra ver o fundo do carretel. Então, a carretilha top. Você sabe já quem levar. Já falei da outra vez e falo de novo. Você quer lubrificar sua carretilha? Quer deixar ela top? Manda pro Ederley que ele toma conta pra você. Show? Vamos ver se a gente pega um peixe nesse arremesso aqui. Aí, galerinha. Falei pra vocês que eu vim aqui no Nenê Oliano atrás de panela. A gente veio um dia pra completar essa matéria no outro. Olha o tamanho desse peixe, galera. Olha que polpeta. Ó, a grossura dele. Pego na isca natural, na lesminha, galera. Na lesma. Com um pedacinho de minhoco em cima, hein? Que sobrou um pedaço de minhoco, tá aqui, a lesma pegou. Esse merece ir pra água, vamos lá. Não, vai no prato. Aí, galera. Você é louco, velho. Olha essa panela aqui, velho. Vamos abaixar aqui. Top, galera. Top. Peixaça. Pode vir aqui no Nenê Oliano. Tem desse pra maior. Fora os verdes. Outros muitos peixes que você já conhece que eu gravei pra vocês. Show de bola, galera. Show de bola. Vamos dar um mergulhão. Quer dizer que esse aqui merece. Você já conhece aqui no canal. Peixe grande. A gente mergulha. Vamos lá. Top, velho, show, mano. Vamos voltar essa pescaria maravilhosa que eu vou mostrar pra vocês o sistema e como vocês podem vir capturar esse peixe aqui. Tamo junto. Aí você esqueceu, tá? Galerinha, vou passar o esqueminha pra vocês aqui. Acabou dando problema minha carretilha, né? Eu encostei ela ali porque depois eu vou deixar na mão de quem sabe, né? Então, ó, tô usando essa boinha agora, né? Ó, mas anteriormente eu tava usando esse pino aqui maior. Também dá certo. Ó, o chicotinho, galera, mais ou menos uns 70 centímetros. E na ponta, ó, lesma, galera. Um anzol grande, porque senão o peixe come de corte demais. E lesma. Bateu muito no minhoco de manhã, mas agora esses dois grandes foram na lesminha. Você põe a lesma na ponta do anzol assim, ó. É que essa aqui é pequenininha ainda. Mas põe ela um pouquinho, sobe até metade do anzol e joga lá, galera. É fatal. Você é louco. Muita efetividade nessa isca. Bora jogar lá e tentar mais uma vez. Aí, galerinha. Logo em sequência daquele que a gente entrou na água, já bateu o outro, galera, na lesma. Olha a coloração desse peixe. Branco, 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 as linhas de marcação. A famosa tambatinga que eu falei nos vídeos anteriores, a mistura do tambaqui com a pirapitinga. Vamos soltar ele aqui. Já vou descer aqui. Aí, galerinha, vou soltar ele aqui. Aqui é um pouco mais fundo, tô longe daquela margem lá. Então vou soltar ele aqui, ó, devagarzinho. E, ó. Show. Aí, galera, mais uma espécie de peixe aqui, ó. Carpa capim. Vocês já conhecem, já peguei bastante aqui no canal. Olha o tamanho delas. Eu já vou mandar pra água já. Já foi pra água, que essa carpa é a espécie de carpa que mais se debaixa, galera. Muito cuidado pra segurar ela. Ela baixa demais, ela pula, ela dá rabada, pode machucar. Então a gente já soltou ela aqui, ela já escorregou, a beirada é funda. Então, mas é mais uma espécie que tem aqui na Eliane. A variedade de peixe pra você ver. Além dos panelões que a gente fisgou hoje, tem essa surpresa aí. Eu peço desculpa por não ter conseguido gravar as brigas, galera, porque as brigas aqui são sujas. É um lugar muito difícil pra você gravar assim sozinho, né? Porque o peixe, ele corre por trás da ilha, ele tenta achar enrosco. Mas é um negócio bem legal, galera. Um desafio interessante. Como eu vim sozinho, não deu pra fazer tudo legalzinho, né? Mas deu, galera, pra tirar umas panelas aí do lago. Show de bola. No analesminha, no minhoco. Bate na ração de bacon também, vocês puderam ver aí ao longo desses dois dias de gravação. Muito top, galera. Vocês vão... Espero que vocês tenham gostado. Eu quis mostrar pra vocês também tem peixe grande aqui no Nenê Oliano. Dá pra vir se divertir. E eu sei que vocês vão conseguir também. Show, galera. A gente vai ficando por aqui nesse decorrer maravilhoso que a gente teve aqui no Nenê Oliano de novo. Um recepcionamento maravilhoso aí do Matheus, que é dono daqui do pesqueiro. E quero deixar o convite pra você poder vir aqui nesse pesqueiro muito em breve. Que vocês vão adorar, galera. Show? Tamo junto e até a próxima.